Oi, minhas belas, tudo bem com vocês? Pra quem não me conhece, meu nome é Tamara e seja bem-vindo ao meu canal. O vídeo de hoje vai ser um DIY. Está super na moda essa silly sponge aí, que ela veio das gringas afora aí, e agora que ela tá chegando aos pouquinhos aqui no Brasil, né? Só que o preço dessa silly sponge, ela tá muito, muito cara, é um preço bem salgado. E eu resolvi trazer a minha. Então, se você quer saber como que eu fiz essa silly sponge, como eu preparei essa pele usando essa esponjinha aqui, deixa o seu like pra mim, tá? E se inscreve aqui no canal, tá bom? Então chega de blá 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 e vem comigo pro passo a passo. Eu vou falar um pouquinho sobre essa silly sponge, tá? E vou mostrar pra vocês como é que eu fiz. A mim, o resultado final ficou assim, ó. Bom, essa silly sponge aqui, gente, a proposta dela é você aplicar produtos cremosos nela sem economizando o produto, sabe? A nossa esponjinha normal, ela suga muito produto e acaba que a gente desperdiça produto à toa. E essa silly sponge que tá aí na moda, ela veio com essa proposta pra não sugar produto pra dentro e economizar muito mais os nossos produtos, entendeu? Então, o certo de você usar são somente produtos cremosos, tá? Nada de opaco. Oi, Jesus, quem falou opaco? Nada de produtos compactos, porque não vai dar certo. Por exemplo, pó, blush, essas coisas, tá? Somente base e corretivo mesmo. Eu fiz a minha e vou deixar vocês com o passo a passo de como eu fiz. E depois eu vou mostrar pra vocês a aplicação do corretivo e da base que eu fiz com essa esponjinha aqui que eu ensinei a vocês, tá? Só pra adiantar, eu tô muito apaixonada, ela deu super certo. Então fica aí no vídeo até o final pra você conferir e pra você também aprovar essa belezura aqui, tá bom? Então é isso, gente. Agora vamos lá pro passo a passo. Bom, gente, vão precisar de um pedacinho de plástico, não pode estar furado, tá? Esse plástico que eu tô usando aí é aqueles plásticos mesmo que vem em celular, sabe? Que guarda as coisas. E aí eu tô recortando o pedaço que eu quero que fique o tamanho da minha silly sponge, tá? Depois disso, você vai encher esse seu plásticozinho com gel de cabelo. Lembrando, por favor, que não pode ter álcool nesse gel, tá bom, gente? Ele tem que ser sem álcool. E vocês vão entender por quê. Vocês vão encher ela com álcool e vai deixar um pouquinho sem o álcool para você conseguir fechar direitinho, tá? Nessa hora aí, você tem que ter bastante paciência, porque plástico vai ficar meio melecado, tá? Mas é bem facinho assim de fazer, não é muito difícil não, tá bom? Aí ela vai ficar assim, ó. Depois disso, tá vendo que eu deixei um espacinho aí, você vai usar o isqueiro. Nesse momento, quem é criança, pelo amor de Deus, pede a mamãe e o papai pra fazer pra vocês, porque é perigoso, tá? E é nessa hora aí, porque não pode ter o gel não pode ter o álcool, senão é perigoso, né, voar fogo pra todo lado. Então, vocês vão vedar essa partezinha aí pra fechar e pra ficar bem lacrada, tá? Pro gel depois não ter perigo de escapulir e sair. Aí depois disso, vocês podem ver no finalzinho aí que ela já tá pronta, gente. Ela vai ficar assim. Depois disso, você lava o plástico direitinho e você aplica, tá? Aí eu tô fazendo uma experiência no meu braço e agora eu vou mostrar pra vocês eu aplicando no rosto mesmo. Tá, né? Eu vou aplicar desse lado aqui a esponjinha, tá? De silicone, que na verdade vai ser uma esponjinha de gel, né? Mas ela é bem maciazinha, ó. E desse lado aqui eu vou aplicar o meu com pincel. Então eu vou usar esse pincel aqui, Kabuki Reto, que é o W115 da Macrylan, tá? Ele já tá sujinho porque ele já tá usado. Então vamos lá. A base que eu vou aplicar no meu rosto todo vai ser essa base aqui, Matte HD da Max Love. Então vamos lá começar, né? Então, bora lá. Eu gosto de aplicar, né, tanto com o pincel, tanto com essa esponjinha, desse jeito assim, tá? E espalhando assim com o dedo, pra depois eu vim aplicar com a esponja. Tá, agora eu vou usar a minha
esponjinha. A base tá espalhada, ó. Vou dar um zoom pra vocês verem. Eu consegui aplicar ela nesses cantinhos, ó. Ela encaixa aqui muito bem, tá vendo? Então eu consigo sim passar nesses cantinhos aqui e nos olhos, ó. Sem problema nenhum. E... olha só a diferença desse lado pra esse lado. Eu tô com umas espinhas nessas áreas aqui, ó, vocês podem ver. E eu achei, assim, olhando por aqui pelo espelho, que cobriu até bem, sabe? Que, assim, deu aquela disfarçada até bem, sim, nessas manchas e espinha que eu tenho. Bom, o conselho que eu dou é não arrastar essa esponjinha aqui, porque aí não vai dar certo. O jeito melhor mesmo de fazer é dar batidinhas no seu rosto, tá? Que assim dá super certo. Agora vamos na área do pincel, tá? Pra fazer nesse lado. Vou colocar a mesma quantidade assim. Ah, gente, pode ver que ela não... ela tá suja, né? Normal. Mas ela não ficou acumulada, né? É base... aqui, então eu acho que esse é um ponto positivo pra ela, né? Que realmente ela não ela economiza um pouco, né? Gente, a diferença que eu achei é que com o pincel ela deixa um acabamento mais leve e com a esponjinha deixa um acabamento, na verdade, mais, vamos supor, média. Também não deixa muito alta, não. Mas eu achei que nessa área aqui, ó, eu acho que com essa esponjinha aqui deu uma cobrida maior, tá vendo? Ai, gente, eu não sei explicar. Mas eu acho que deu uma... olha, aqui ela tá mais leve, tá vendo? O acabamento dela. Desse lado aqui eu acho que tá um acabamento mais pesadinho. Então, eu amo passar base com pincel, tá? Na verdade, eu sou apaixonada. Eu só consigo passar com pincel. Mas sempre quando eu passo base com pincel, depois eu venho com uma esponjinha normal e venho dando essas batidinhas pra dar o acabamento, sabe? Pra tirar marcas de pincéis e essas coisas. Agora, com a esponjinha nem precisa, porque já que a gente já vai aplicando a base, dando batidinhas e não arrastando como o pincel faz, eu acho que dá super certo, sabe? Eu acho que por isso ela deixa um acabamento mais pesado do que o pincel, entendeu? Mas, gente, eu amei esse resultado dela, tá? E agora eu vou testar pra vocês passando corretivo pra ver qual que... se ela também dá pra passar corretivo com ela. Então, vamos lá. Eu vou pegar um corretivo aqui. Eu vou usar esse aqui, ó, Naked Skin, tá? Da Ruby Rose. Ele é mais claro que a minha pele, então, sim, eu vou ficar meio branca no vídeo. Mas vamos lá, né? Ó, já apliquei. Bom, gente, a diferença também,
Como eu falei, ela vai deixar uma cobertura um pouco mais alta. O corretivo aqui já diz que ele é de cobertura alta. Sim, ele é uma cobertura alta se você aplicar tipo umas duas camadas, sabe? Eu gosto muito desse corretivo e eu achei que ela deixou assim uma cobertura mais altinha aqui. A única diferença da esponja com o pincel é que a esponja demora um pouco mais para você aplicar o produto. Com o pincel você aplica muito mais rápido, porque você vem arrastando. Com a esponjinha você simplesmente vem dando batidinhas. Mas quando você quer um acabamento mais pesado, a esponjinha tá sendo um ótimo acabamento, tá? Um ótimo produto aí pra aplicar. Então agora eu vou aplicar do outro lado aqui. Aplica muito mais rápida com o pincel. Caiu. Realmente, com o pincel, a gente aplica muito mais rápido. Só que eu ainda tô, né? Tô achando que ainda deixa um acabamento muito mais leve com o pincel. Vou aproximar pra vocês verem. Olha essa área aqui, gente. Então, eu acho sim que essa esponjinha aqui tá super válida pra gente utilizar, tá? Eu achei bem legal ela e espalha muito bem sim, ela tem esses biquinhos e aqui ó, é molenguinho, então dá pra você encaixar aqui debaixo dos olhos, fazer o acabamento final disso daqui. Ela deixa assim a pele, olha, já tá bem sequinha. Ai, gente, eu gostei bastante. Quando eu quiser um acabamento de base maior, mais pesada, eu vou usar ela sim. E esse produtinho aqui é bem simples, tá? É só você lavar ele com água ou simplesmente pegar um lenço umedecido e passar na sua esponjinha, né, que ela vai limpar todo o produto e dá pra você utilizar ela novamente, tá bom? O único, assim, ó, já tá limpinha de novo. O único problema que vocês, assim, vai ter que tomar muito cuidado é na hora de chuchar, né, a unha aqui, pra quem tem um unhão muito grande aí, pra não furar, porque esse aqui é um plásticozinho, pode furar. E também onde você vai guardar ela também, né, gente, pra ter o máximo de cuidado pra não ter o problema de furar. Mas eu tô aprovada, ela tá super aprovada pra mim, tá? Eu tô gostando bastante dela, vou usar várias vezes sim. E na hora que ela tiver bem cagada, bem podre, eu posso fazer outro produtinho, porque o gel, esse gelzinho aqui que eu usei, ó, ele é bem baratinho, eu paguei somente R$3 nesse pote aqui com 240 gramas. Então eu recomendo muito pra vocês, tá? Então, gente, o vídeo de hoje foi esse. Eu espero muito de coração que vocês tenham gostado. Deixa aqui abaixo nos comentários pra mim falando o que você achou dessa minha esponjinha aqui. Mas eu tô apaixonada. Ela tá sendo meu xodó nesse momento, tá? Não se esqueça de curtir o like... Eita! Não se esqueça de deixar o seu like aí pra mim e se inscrever no canal, tá bom? Então eu vou despedir de vocês com essa cara aqui, ó, horrível mesmo, somente com base corretiva no rosto. Mas é a vida, né? E é isso. Muitos beijos pra vocês. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau! I don't care, 'cause I know